Pessoal, sempre o povo fala que a criação de bode, ovelha, o gado, prefere mais a palma doce ou a mão de moça, como muitos conhecem, do que as outras espécies de palma, né? Então eu coloquei os cabritos aqui, olha só, eles não mexeram aqui, olha, na palma, orelha de elefante, né? Você vê que as coisas aqui, olha, estão bem, as palmas estão bem largas, né? Eles não mexeram. Aí vocês veem aqui, olha como fizeram aqui com a palma doce. Olha. Aí aqui na mesma fila tem a palma orelha de elefante, olha, que não mexeram, né? Aí quando você vem pra cá, olha, tem a orelha de elefante também. Aí aqui, olha, já começa a doce, olha. Aí aqui tem a comum, não mexeram. E aqui tem a orelha de onça. Eles mexeram um pouco, mas na palma doce eles botaram mesmo, foi pra valer. Comeu até não achar mais o que comer. Pra ver que os bichinhos também tem as suas preferências, né? Olha só aqui, olha, mexeram aqui na doce, na orelha de onça. Aqui, mas aqui eles já estão mexendo depois que já não tem mais da orelha da palma doce, né? Depois que finalizou de comer aquela, foi que os cabritos passaram para essas aqui. Inclusive eles estão até ali. Vamos dar uma passadinha lá, só porque eu joguei uma aguinha. Qualquer água a palma se dá bem. Eu botei uma aguinha nela para plantar a semente agora quando chover, né? Primeira chuva. E aí veja só a diferença. Onde não tem água, não molho toda semana não. É aqui e acolá eu boto pra vir uma água que vem do poço. Olha só aqui, olha, como é onde a mangueira para, como é as palmas. Agora vamos aqui, veja só como é. Não tá feinha, só porque não tem água. Pra ver a importância da água. E quando a gente abrir o poço aqui, né, que ele tá marcado bem ali embaixo, aí eu vou ver se eu faço o gotejamento nessas palmas todas, né, pra gente garantir a alimentação dos cabritos, dos borregos, né, e de uma garrotinha que tem aí também, né. Vou ver se, eu não sei se eu vendo a garrota e compro umas 2 ovelhas, ou se eu compro um garrote para colocar com ela, para ficar os dois, para ela não ficar só. Ou eu vou ter que vender ela, ou eu vou acabar comprando aí um garrote para colocar com ela, né? Eu vou ver aí o que é que eu vou fazer. Tá aí os cabritos comendo aí, olha, a malva seca, que eles gostam muito dessa malva, né? Eu botei aqui para eles baixar a malva e eles comeram foi a palma também, mas não tem problema não, a gente faz a semente de novo, né? Só comeram mais as doces, então tá de bom tamanho. Essa palma moída, passada na forrageira, aí bota a peneira grossa, aí ela estando bem molhada, bem cheia de água, né? A gente faz a molhação dela e moe, não só ela, todas, aí fica aquele, ela desce bem grosso, aí a gente coloca xerém, é uma ração boa para os cabritos, né? Para as cabras, para os borregos, né? Aí o bode. Aquele ali, o preto lá, ele é raça de anglo-nubiana. Aquele lá, olha. Ele tá meio feio, a gente já deu um remédio nele. Tá melhorando, mas teve mais feio ainda do que ele tá ali, né? Então a gente tá aí na peleja aí com essas criação nessa seca. Tem mais no mato. Esses daqui é porque é enjeitado. Eu comprei do rapaz aqui, do pastor da igreja, que ele tava criando ele, só que ele vai precisar mudar para a cidade, aí teve que vender, né? E é isso aí. Deus abençoe cada um que ficaram até o final desse vídeo.